Exercício para constipação intestinal, mobilidade da cicatriz cesárea e potencial orgástico. Eu sou Tati Boing, sou doutora em ciências da saúde com linha de pesquisa em neurociências e já me segue para mais dicas. Deitada, aproxime os calcanhares do bumbum, pernas afastadas, encaixe seu quadril sem encostar a lombar no chão, mas também não empina demais o bumbum. Apoie as mãos no chão e trace uma linha reta com o olhar. Solte todo o ar, prenda a respiração e suga sua barriguinha para dentro, subindo o seu quadril. Mantenha o quadril elevado, inspire novamente pelo nariz, solte o ar, de novo, suga o seu abdômen para dentro e nesse momento você vai descer o seu quadril. Bumbum é o primeiro que chega no chão.